primeiro lugar, não é a associação comercial que está divulgando, né? São as três entidades. E eu quero dizer a ele que a estratégia do Sindicato dos Comerciais, se eles queriam tanto que todas as empresas fechassem dia 25 e que já tinha centenas de acordos assinados, a estratégia foi errada. Porque nós somente começamos a divulgar que o dia 25 tinha funcionamento normal quando o Sindicato dos Comerciários colocou um carro de som na rua. Primeiro foi o Sindicato dos Comerciários. Essa guerra de carro de som não foi provocada pelo Sindicato Patronal. Estava tudo caminhando muito bem, rapaz. Se o Sindicato dos Comerciários ficasse quietinho lá, só assinando os acordos, pronto, como ele está dizendo aí, a maioria do comércio ia fechar e a gente ia ficar com a cara no chão. Agora, a partir do momento que ele coloca um carro de som dizendo, afirmando que existe acordo para o comércio fechar no dia 25, isso aí que ele está falando é uma inverdade. Porque não existia acordo. Para ele falar dessa forma, teria que ter um acordo assinado por Joab e José Adalto. Ao caminhar e aceitar as solicitações de dezenas de lojistas para fechar o acordo, nós cumprimos uma obrigação que a gente faz o ano inteiro. Você chega dia das crianças, loja de brinquedos pede a gente para abrir. Loja de crianças, inclusive, em Itabuna, abre no próprio dia 12, dia das crianças, do tempo, com acordo com o sindicato. Eu acho que todos nós devemos ter responsabilidade sobre o que está acontecendo no comércio de Itabuna. Eu não faço aqui, o sindicato não faz julgamento do sindicato, da associação comercial, nem tampouco da CDL. Repito que esse imbróglio não sairá vencedor. Não sairá vencedor. O que nós anunciamos, inclusive no som, no serviço de som, não foi nem carro de som, foi no serviço de som. Aliás, sim. Foi no serviço de som. Começou ali. Quase 90% dos lojistas fecharam acordo com o sindicato para funcionar no domingo dia 19 e, em compensação, fecharam dia 25. A menina do som, a empresária do som, colocou duas vezes. Depois ligou para o presidente e disse: não tenho mais condições de colocar essa veiculação, mesmo pagando, mesmo sindicato pagando. A gente recebeu uma censura. Nós recebemos uma censura. E plano 2022. Nós recebemos uma censura e tal. E em seguida, já veio respeitosamente, respeito imensamente as entidades, né? Cada um tem o seu direito de fazer as suas defesas, né? Disse que o comércio funcionaria normalmente no dia 25.